Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia. Você tá com uma camisa bonita, hein? Ué, claro, aqui é tudo bonito aqui. Tudo? Ainda mais essa daqui, viu, Matão? Tá vendo a grife aqui, ó? A grife Tião Carreiro, rapaz. Legal. Isso aqui tem marca, viu? Poxa, É. gostei. Quem gostei. quiser adquirir uma camisa igual essa, assim, e calça, e tudo country também, se você precisar, você liga nesse telefone, é 32 76 36 79. Muito é 44, bem. viu? Muito bem. Você vai ver, daqui a pouco acho que o Petri vai chegar aqui para explicar direitinho. É uma indústria legal, viu? Uma grife. E é uma grife do Tião Carreiro. Então, está no ar o som da terra. Pronto. Isso, que você está acostumado todos os domingos. É isso aí, ó. Tá Um abraço. certo. Daqui uns dias tem exposição aqui, Maria. Isso, começa dia Exponga. 9. Dia 9? É, dia 9. daqui uns dias Dia já 9. vai começar. Muita atração. Nós vamos estar lá também, né? Opa! A stand aqui Da RIC TV. Da RIC TV tá lá. Exatamente. E nós vamos lá carcar uma, não vai? Mas claro, Lógico, né? ninguém é de ferro. Claro. Tá certo. E do lado apaixonado? O trio aqui tá completo. Do lado apaixonado tá nossa querida e linda Carlinha. Bom dia, Carlinha. Bom dia, Matão. Bom dia, Nico. Bom dia a você aí de casa. Só festa, hein? Só trabalhando. Só trabalhando? Que legal, hein? Ela Bom, faz trabalho, ela trabalha. Dançando, trabalhando. Não né? é igual você, não, que só ganha. Ela trabalha pra ganhar. É isso mesmo. Quem quiser também participar aqui do Som da Terra, algumas duplas por aí, pode falar com você onde você faz choto por aí, né? Verdade. Se me encontrar, pode falar comigo. É Banda Muito Bis. bem, Banda legal. Bis. Telefone? 32550055. Legal. Aí a banda, legal. aí a banda Bis. Tá É, certo. aí a banda. Muito bem. Muito bom mesmo. Mas este programa, amigos, vai até o seu lar, até onde você estiver, num presente especial dos nossos parceiros, Tubos de Concreto Santa Fé, Siga Recapagem de Pneus, Telhaço Maringá, Loteadora Alice, Martimac, Rolamentos, Dallas Motel, Opa! e Restaurante Cabana. Restaurante Cabana, todos os dias tem almoço. E me parece que agora tem janta também, viu? Uau, Vai uau. lá, e ali afora. Vai direto. Vai direto. Como diz o outro, tem hora pra começar, mas não tem pra terminar. É muito gostoso. Restaurante Cabana. Eu já fui bom nisso. Mas tá, vamos cantar. Vamos cantar a música Que Ferrari. Ferrari do Papai. Uau, uau, uau. Deve ser legal esse Ferrari. Ferrari do Papai. Tá em moda esse negócio de Ferrari, Tá. Camaro, né? Negócio aí. Vamos nessa então. Ela é uma garota muito bonita e se chama Carol Coelho. Vamos lá. Você no seu carrão, se achando pegador, dando um de gostosão. Esse tempo já passou e agora eu tô solteira, curtindo a minha vida. Tô na boa, tô na night, estou beijando muito. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, eu na Ferrari do papai. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, eu na Ferrari do papai. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, eu na Ferrari do papai. Você anda falando que agora ficou doce, anda tirando onda, querendo se revelar. Só anda com o Jajão, com o Ricardo e o Marcelo. Sei que eles são chegados num docinho de caramelo. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, eu na Ferrari do papai. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, eu na Ferrari do papai. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, eu na Ferrari do papai. Ei, você no seu Camaro, tá se achando doce, doce? E eu na Ferrari do papai, fiquei como, hein? Simbora com Carol Coelho. Você no seu carrão, se achando pegador, dando um de gostosão. Esse tempo já passou e agora eu tô solteira, curtindo a minha vida. Tô na boa, tô na night, estou beijando muito. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, eu na Ferrari do papai. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, eu na Ferrari do papai. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, eu na Ferrari do papai. Você anda falando
Você no seu Camaro, na Ferrari do papai. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, na Ferrari do papai. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, na Ferrari do papai. Ai, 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 ai. Você no seu Camaro, na Ferrari do papai. Você no seu Camaro, na Ferrari do papai. Aí fica bonito, viu? O que eu faço? O Pimenta tava assim, ai, ai, ai. Eu falei, Pimenta, tá cantando a música da Carol? Falei, não é o calo que tá doendo. Ele falou, o que eu vou fazer com o meu Fusquinha? Ele falou, os caras falam de Camaro, de Ferrari, por aí. Pimenta, tá. Carol, daqui a pouco eu vou falar com você. Vai fazer mais uma também. Tá certo. Você falou que, como é que é lá na beira do rio? Tem o quê lá? Lá em Doutor Camargo, diz aqui na zona rural, lá na barranca do rio, né, Nico? Tem o restaurante e lanchonete Os Catarina. Opa! Os Catarina é uma rede. No Paraná inteiro tem Os Catarina. Em Apucarana, inclusive, tem ali em Jandaia. Tem os Catarina. Mas o que tem lá? Lá é tem restaurante? peixe assado, Opa, peixe do jeito frito. que você quiser. Uma delícia. Doutor Camargo, Barranca do Rio. Quem tá mandando um abraço é o Pimenta. Ah, o Pimentel que É passou o homem lá? do calo. Ai, ai, é ele. Os Catarina, um abraço em todos os lugares que tem Os Catarina. Vamos cantar mais uma? Depois você fala. Vamos cantar. A menina canta bem, dança bem. Essa música é bem conhecida, você sabe. Meu Dengo. Uau, uau. É bem conhecida. Carol Coelho! Vamos lá. Segura, galera. Vivo no calor dos seus abraços, meu amor. O que é que eu faço nessa vida sem você? Quando vem o canto da cigarra, a saudade desamarra. Meu destino é sofrer. Vem pra cá dançar. Vivo no calor dos seus abraços, meu amor. O que é que eu faço nessa vida sem você? Quando vem o canto da cigarra, a saudade desamarra. Meu destino é sofrer. Viver dia e noite sem os beijos seus. Sinceramente não vai dar pra suportar. É como se de repente me faltasse o próprio ar. Sei que o ciúme ele fala mais alto, mas meu benzinho quer agora o teu perdão. Você sabe que meu peito não aguenta a solidão. Meu amor, por caridade, não me deixe na saudade, não me faça padecer. Porque você foi embora, se até a minha viola sente falta de você. Segura, galera. Vamos juntos nesse batidão gostoso com Carol Coelho. Vem cá, meu denguinho, vem. Vem cá, meu dengo, ai, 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 ai. Vem me fazer chamego, ai, ui, ui. Teu cheiro me enlouquece muito mais. Faz comigo, ai, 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 ai. Vamos misturar funk e baião, pra ver no fim de tudo o que é que dá. Vamos misturar nossa emoção. Brincar, amar, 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 amar. O que entra por dentro e não sai, o que bola e remexe, que mais? É o sangue que salta na veia, é o fogo do amor que incendeia. Vem cá, meu dengo, ai, ui, ui, ai, ai, ai. É que eu te canto, ai, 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 ai. Tu me faz, ui, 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 vem mais. Vem cá, meu dengo, ai, ui, ui, ai, ai, ai. É que eu te canto, ai, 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 ai. Tu me faz, ui, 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 vem mais. Vem cá, meu dengo, ai, ui, ui, ai, ai, ai. É que eu te canto, ai, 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 ai. Tu me faz, ui.
Cameldengo, ai, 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 ai. O quê, meu? Deu um show. Essa menina vai longe, ela tem ginga, ela é boa de palco, ela dança bem, canta bem e tem um carisma tremendo. Parabéns, Carol. Muito bom, hein, Carol? Muito bacana. Obrigada. Legal, meu. Muito bem mesmo, viu? Você começou numa música e passou pra outra? É um Como que popurrí, né? Foi. É um popurrí. Foi um poporri. Ah, legal. Legal, muito bom. Primeiro meu. CD? Sim, meu primeiro trabalho, primeiro CD. Legal. Aham. Telefone de contato. Então, é 44 84 17 37 50. 44 97 11 51 81. E tem o meu site também, se o povo quiser entrar e conhecer um pouco do trabalho aí. Vamos lá, Estamos coloca aí, lá. www.carolcoelho.com.br. Facinho. Legal. Facinho, facinho, não tem Facinho. erro. Quem tá Muito. acompanhando você aí? Ali é o nosso amigo, né, o Der Santos, o locutor. E ali comigo a minha mãe, empresária. É. Tá legal, bom, legal, legal. Beleza. Valeu, Obrigado, Carol. Obrigada, eu que agradeço pela oportunidade de estar aqui no programa de vocês. E volte sempre, porque essa é boa, Você- né? sim. Você é da região, sabemos que você não mora tão longe, então venha sempre, tá bom? Ô, vou vir sim. Obrigado, hein? querida. Obrigada, beijo, gente. Obrigadão, Legal, obrigadão. deu um show mesmo. Canta viu? bem, menina. Muito bom, muito bom. Muito Mas legal. tá dizendo que já deu, né? Então vambora, Ah lá. vambora. Bom, então vamos. Daqui a pouco... Tem mais. Claro.